Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Você que nos acompanha aqui no JR23, está no ar mais uma edição do nosso programa. E é claro, com muita alegria, com muita satisfação, a gente recebe você aqui. Está na boca do povo, está na palma da mão, é o JR23, com todas as informações da nossa região, do Brasil e do mundo. Você na audiência qualificada, junto com a gente aqui na tela da TV que mostra você. Vamos falar sobre uma frente parlamentar que foi criada, nós já temos aí as imagens, você vai acompanhar, é claro, em detalhes aqui no JR23 a respeito da frente parlamentar criada para valorização, inclusive, das delegacias de defesa da mulher. Aliás, nós estamos vivendo o mês, né, de incentivo e de prevenção e combate à violência contra a mulher. E essas delegacias nem sempre têm aí toda aquela estrutura, aquele aparato de trabalho necessário para executar aquilo que precisa ser feito. Então é um assunto importante que a gente fala aqui no JR23. Vamos falar também sobre outros temas, como, por exemplo, o horário aí do comércio e as vendas para o Dia dos Pais. Você fica ligado aqui no JR23 com todas as informações. Vamos falar também do mundo da bola. É o esporte em destaque. Pois é, o São Paulo segue treinando firme, tem jogo decisivo durante esta semana pela Copa Sul-Americana. A equipe do São Paulo joga contra o San Lorenzo, mas não descarta aí o pensamento também do Corinthians pela Copa do Brasil. E será que Ramos Rodrigues vai ou não vai estrear? Pois é, nós vamos falar também sobre esses assuntos aqui no JR23. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Nosso primeiro break e já já a gente se encontra aqui, ó, no JR23. Não saia daí. Chegar mais cedo em casa com mais segurança no trânsito é o que mais queremos. A Prefeitura está realizando obras por toda a cidade para você poder andar com mais tranquilidade e segurança. O trabalho de recape e manutenção do asfalto é constante e outras grandes obras estão acontecendo. A Avenida Sidney Romeu de Andrade está sendo toda pavimentada e também a duplicação das Avenidas Euclides Vieira e a Geralda Rocha. E é assim, com o trabalho, que a gente chega lá. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Seja bem-vindo você que nos dá o privilégio da audiência mais uma vez aqui no JR23 e é claro que informações importantes. O mês de agosto é o mês de onde se tem várias ações de combate e também de orientação em relação à violência contra a mulher. Aliás, tem uma informação nova que a gente traz aqui para você que nos acompanha. Já coloca as imagens na tela. A Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo criou uma frente parlamentar visando o fortalecimento das delegacias, a valorização dos policiais e, é claro, o aprimoramento da legislação em prol das DDMs. Essa iniciativa foi proposta pela deputada delegada Graciela, que é deputada aqui por Franca, e conta apoio de outros 31 parlamentares. Atualmente, são 140 DDMs do estado de São Paulo, sendo 28 na capital e na região metropolitana e outras 112 no interior.
As delegacias especializadas no atendimento não só a mulheres, mas também crianças e adolescentes vítimas de violência física, moral e sexual. Só para você ter uma ideia, você que nos acompanha no JR23, a DDM de Franca realiza em média 30 atendimentos por dia, dá mais de um atendimento por hora. No primeiro semestre deste ano de 2023, a delegacia requisitou à justiça 409 medidas protetivas para mulheres vítimas de violência. E apesar, é claro, do trabalho efetivo que é feito aqui na cidade, existe a necessidade de uma melhor produção, é claro, ou seja, de uma melhor estrutura para que as policiais, as agentes possam desenvolver todo esse tipo de trabalho. Só lembrando que a frente parlamentar ela já foi criada no dia 19 de junho e deve ser lançada oficialmente nas próximas semanas com a presença de policiais das DDMs de todo o estado de São Paulo. A gente sabe que aqui em Franca, pode voltar a imagem para cá, nós sabemos aí que Franca infelizmente figura num ranking onde se tem muitos casos de violência contra a mulher. E é o que também desperta aí a atenção das nossas autoridades, não só a criação de uma rede bem estruturada, mas também valorizar aqueles profissionais que fazem o trabalho junto com essas vítimas de violência. É uma situação muito difícil, ou seja, um trabalho que requer muito cuidado e também profissionalizado. E aí é claro que mais do que é importante esse trabalho de valorização das DDMs. Aliás, eu comecei falando aqui no programa a respeito deste mês que nós temos as ações voltadas ao combate à violência contra a mulher. Tem a campanha Agosto Lilás. A tenente-coronel Cláudia Moraes fala a respeito das ações que acontecem em todo o Brasil e também no Rio de Janeiro. Quando a gente fala de violência contra mulheres e meninas, diferente da maioria da população, a maior parte da violência sofrida por mulheres e meninas é dentro de casa e praticada por pessoas próximas. Isso torna todo esse trabalho, né, principalmente da segurança pública, complexo. E daí a importância da participação da sociedade, que a sociedade entenda, que denuncie, que apoie as vítimas. Muitas mulheres que passam por violência doméstica ou até mesmo por crimes sexuais não registram. Uma boa parte desses casos, a gente não sequer toma conhecimento porque as mulheres não falam, não comunicam e nós não podemos agir. Mas boa parte dessas mulheres comentam isso com família ou com um conhecido ou com um colega de trabalho. Então a sociedade toda precisa se engajar e apoiar essas mulheres, essas meninas, para que elas rompam com esse ciclo de violência e busquem ajuda. Porque ajuda, ela é possível, ela existe. E quando a gente fala de feminicídio, a gente está falando de crimes evitáveis. Pois é, as denúncias são sempre muito importantes e por isso também as campanhas que são feitas. 7:08 para você que nos acompanha aqui no JR23. Vamos mudar também um pouquinho de assunto, vamos falar sobre economia, sobre vendas, expectativa no comércio. Pois é, o final de semana está chegando e com ele também o Dia dos Pais. E o mês de agosto dá largada para as compras desse segundo semestre. O Dia dos Pais é o grande estopim, tradicionalmente comemorado no segundo domingo do mês. O período deve levar 21 milhões de paulistas às compras. É o que aponta um levantamento feito pela Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas de todo o estado de São Paulo. A movimentação da compra de presentes deve injetar, só para você ter uma ideia, 8 bilhões 400 milhões de reais na economia do estado, tendo a lembrança para os pais um ticket médio de R$ 244 e uma média de 1,7 presentes por papai, quase dois presentes. Ah, vamos arredondar isso aí, né? Já que você vai comprar o presente, já compra dois logo de uma vez para o seu papai. A pesquisa apontou um aumento no número de pessoas que pretendem gastar mais neste ano. Cerca de 41% desejam comprar presentes melhores do que foi no ano passado. 40% acreditam que os preços dos produtos estão mais altos. E 28% querem comprar mais presentes em quantidade. Aliás, é claro que você que nos acompanha aqui no JR23 fica por dentro também da informação a respeito do funcionamento do horário do comércio. A gente tem a arte aí, já pode colocar na tela pra gente.
complementando a informação, né, do horário de atendimento. Então, na antevéspera, sexta-feira agora, as lojas do comércio aqui de Franca ficam abertas das 9 da manhã até as 10 da noite. No sabadão, dia 12 de agosto, que é a véspera do Dia dos Pais, atendimento também com horário ampliado, para você não ter desculpa aí de falar que não deu tempo de comprar o presente do papai, das 9 da manhã às 18 horas. No sábado, geralmente, o comércio em Franca fica até as 3 horas da tarde. Então, é claro que, mais do que nunca, volta para cá, 7 horas e 10 minutos, para você que nos acompanha, vá lá, compre o presente e passe aí o seu final de semana com o seu papai. 7 horas e 11 minutos. No próximo bloco tem outras informações importantes também no JR 23 e participação de especialistas. Fique ligado, a gente volta em instantes. Chegar mais cedo em casa com mais segurança no trânsito é o que mais queremos. A Prefeitura está realizando obras por toda a cidade para você poder andar com mais tranquilidade e segurança. O trabalho de recape e manutenção do asfalto é constante e outras grandes obras estão acontecendo. A Avenida Sidney Romeu de Andrade está sendo toda pavimentada e também a duplicação das Avenidas Euclides Vieira e a Geralda Rocha. E é assim, com o trabalho, que a gente chega lá. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. De volta com o JR 23, para você que nos acompanha, os temas mais relevantes você fica sabendo aqui no nosso programa, nos ajuda a construir cada dia um programa melhor. E agora nós vamos falar sobre o mercado imobiliário. Nos últimos anos, Franca, várias outras cidades, passaram pelo processo que chamam de verticalização, ou seja, construção de prédios. Isso é bom? Claro que é bom, mas também, além, é claro, do investimento imobiliário, vem os problemas também. Joga as imagens na tela. E é sobre isso que a gente fala. Em decisão recente, o Superior Tribunal de Justiça definiu que o condômino não pode ajuizar uma ação para exigir prestação de contas, seja contra o síndico, condomínio ou até mesmo contra a administradora condominial. O fato acende um alerta para a região, que concentra uma infinidade de condomínios residenciais, comerciais e mistos. Bom, e como você já sabe, aqui no JR 23, nós trazemos também os especialistas para falarem sobre esse assunto. E o convidado de hoje é o advogado Luiz Fernando Maldonado. Ô, doutor, explica aí como é que funciona essa situação. A partir desse entendimento, porque existem muitas demandas judiciais envolvendo, às vezes, um único condômino contra o síndico. Às vezes era uma questão pessoal e não que representasse a coletividade. O STJ veio e definiu, para evitar tantas demandas nesse sentido, que a prestação de contas ela é devida somente para a assembleia e não para um condômino individualmente. Então, a partir disso, a prestação de contas ela tem um lugar certo para acontecer. É na assembleia do condomínio, onde o síndico está obrigado a fazer a prestação de contas, mas não individualmente e fora da assembleia.
né? Isso não significa que o condômino não tenha direito de ter acesso aos documentos do condomínio, tá? São coisas diferentes. O condômino, ele tem direito a ter acesso a qualquer momento aos contratos, ao balancete, ao saldo bancário, às notas fiscais do condomínio. Então, ele pode ter acesso a isso, solicitar ao síndico, à administradora, mediante um prévio agendamento, logicamente. Esses documentos não podem ser retirados, o condomínio não pode levar para sua casa para analisar, porque são documentos importantes, fiscais, que podem sumir. Imagine um condomínio com 300, 400 unidades, todo mundo querer levar. O risco é muito grande de algum documento extraviar, né? Mesmo que de boa fé. Então, nesse caso, o condomínio ele pode ter acesso, acompanhado do síndico, da administradora, do conselho fiscal, mas não vai poder levar para casa. E se isso lhe for negado, aí sim o condomínio pode entrar com ação judicial, mas aí não é ação de exigir contas, é ação de exibição de documentos, onde o síndico, nesse caso, é obrigado a apresentar os documentos para o condomínio. Muito obrigado ao Dr. Luiz Fernando Maldonado. Informações ricas aqui no JR23, esclarecendo, né, o que muitas pessoas têm dúvidas, porque o que mais se tem aí, é claro, nas cidades em Franca, nas cidades da nossa região, agora são condomínios, né, prédios, tem também os condomínios com residências, então o pessoal tem que ficar atento, principalmente quando há algum tipo de questionamento, algum conflito, então você fica sabendo aqui no JR23. 7h16, agora é hora de falar das coisas do coração. Calma, não estou falando de relacionamento, se você encontrou o amor da sua vida, não. É sobre a saúde do seu coração, porque o número de infartos é o maior dos últimos 14 anos. E o porquê isso tem acontecido? É uma série de fatores. Uma campanha está sendo feita em todo o Brasil, alertando sobre os cuidados que eu, que você, todos nós devemos tomar. Nos últimos 14 anos, o número de internações por infarto subiu 158% no país. Ao meu lado está a doutora Ana Patrícia Oliveira, que vai dar mais detalhes para a gente. O objetivo dessa campanha é a prevenção e a promoção da doença cardiovascular. Nesses 50 anos de comemoração do Instituto Nacional de Cardiologia, nós começamos a fazer essa campanha com o seguinte objetivo. 80% da população que tem fator de risco, ele poderia evitar a doença cardiovascular. Você colocou para todos a estatística em relação ao infarto do miocárdio. Você imagina se 80% dessas mortes pudessem ser prevenidas. Então, assim, a gente tem que atuar na promoção e na prevenção da saúde cardiovascular, porque é o único passo. Assim, a gente vai ter uma longevidade, mas que essa longevidade seja saudável. E não tem como você fazer, obter uma longevidade saudável se você não adquire hábitos de vida para controlar todos os fatores de risco para a doença cardiovascular. Quais são esses principais fatores de risco, rapidamente? Os principais fatores de risco são hipertensão, diabetes, dislipidemia, que é o colesterol elevado, o tabagismo e o sedentarismo. Pois é, então se você não gosta de fazer aquela caminhadinha, né, 30 minutos aí por dia, então você está correndo risco. E é claro que as pessoas têm que tomar bastante cuidado nessas dicas que são sempre muito importantes. 7h18. E não só falando aí dos adultos, agora nós falamos também sobre os cuidados com os pequeninos, as crianças. E você imagina, se o sono já é importante para você, que já está aí grandão, imagina para aquelas crianças que tem que ter ali uma rotina daquela soneca. Dá só uma olhada. Do jeito que a criançada gosta. Mas depois das travessuras e de bem alimentadas, é hora delas renovarem as energias. O momento agora é sagrado. Sono é assunto sério aqui no Centro Municipal de Educação Infantil, o CEMEI. Esta é a turma do Grupo 2. Eles passam o dia inteiro aqui. E para manterem o desempenho de aprendizado em dia, o descanso é muito importante. Tem criança que uma hora acorda, tem outras que a gente fica mais ou menos até 1h30, que é o horário que a gente retoma novamente as nossas atividades no período da tarde. O sono no processo de aprendizagem é fundamental na primeira infância. Por quê, Pro? A partir do sono, todas as vivências do cotidiano escolar delas, elas transformam
e memórias e aprendizado, consolidando assim o conhecimento. A gente cria um ambiente, né, confortável para que elas se sintam bem, como se estivesse na própria casa. Porque nessa faixa etária elas ainda estão aprendendo, né, a se socializar fora do ambiente familiar. Feitas as caminhas, todos se ajeitam para dormir. Tem até musiquinha do sono para criar um clima agradável e tranquilo. Luz apagada, silêncio. Vamos deixar os anjinhos dormirem. Que coisa boa, num horário desse, hein, já dá até sono na gente também. Brincadeiras à parte, mas é, todo cuidado é sempre muito importante, principalmente para as crianças. 7h20. No próximo bloco, o assunto não é brincadeira, é coisa séria. É esporte, é decisão. Jogos importantes que movimentam a rodada de competições internacionais durante essa semana. Você fica sabendo já já. Chegar mais cedo em casa com mais segurança no trânsito é o que mais queremos. A Prefeitura está realizando obras por toda a cidade para você poder andar com mais tranquilidade e segurança. O trabalho de recape e manutenção do asfalto é constante e outras grandes obras estão acontecendo. A Avenida Sidney Romeu de Andrade está sendo toda pavimentada e também a duplicação das Avenidas Euclides Vieira e a Geralda Rocha. E é assim, com o trabalho, que a gente chega lá. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E agora nós vamos falar sobre o mundo da bola para você que nos acompanha aqui no JR23. Jogos importantes que acontecem, é claro, durante esta semana. E a equipe do Corinthians tem um desafio realmente importante pela Copa Sul-Americana. Joga na Argentina. Nós temos aí imagens, né, de todo o trabalho da equipe do Corinthians, já focado também para esse jogo. Aliás, a equipe do Timão vem obtendo bons resultados em relação aí às partidas, não só na competição sul-americana, já que venceu o primeiro jogo pelo placar de 2-1 contra o Newell's Old Boys e leva uma vantagem a equipe do Timão, jogando, claro, contra a equipe da Argentina. Jogos importantes que acontecem, é claro, já por competições internacionais, e o Corinthians já tem esse desafio hoje, logo mais às 9h30 da noite. O técnico Vanderlei Luxemburgo, ele avalia todo o desenvolvimento e empenho também das categorias de base, que agora tem ajudado muito o Timão, né, Luxemburgo? Eles conquistaram a confiança do torcedor e a minha confiança, e conquistaram a dos companheiros para que ele pudesse crescer. Então hoje nós temos um time, talvez, se a Libertadores estivesse hoje, eu afirmo, sem ter nenhuma falsa humildade, que era aquela... Não, hoje nós teríamos uma Libertadores totalmente diferente, pode ter certeza absoluta, porque eu tenho conhecimento do elenco, eu sei onde eu posso mexer. Hoje eu tinha duas substituições prontas, de repente eu mudei a substituição, os caras já sabiam o que eu queria, olha só, quanto que muda isso dentro do comportamento. Então, trocar pneu de carro andando é duro, cara. Eu falo pro motorista para lá, ele não para, porra, vai, continua.
E quem também está focado nesta semana, visando a Copa Sul-Americana, é o São Paulo, que perdeu o primeiro jogo também contra uma equipe argentina, o San Lorenzo, por 1-0 no jogo de ida, mas agora o tricolor segue focado também, treinando, já visando o jogo da próxima quinta-feira. Você vê aí, é claro, todo o trabalho de bastidores da equipe do São Paulo, o tricolor, que vem sendo cobrado mesmo após os anúncios aí de contratações expressivas da equipe do São Paulo, vem, é claro, a equipe do São Paulo pressionada, mesmo com a chegada de Lucas, que já fez a estreia, o Ramos Rodrigues é a grande questão. Ficam perguntando aos torcedores quando ele entra, já faz a sua estreia. Muitos aguardam, pelo menos no jogo decisivo da Copa do Brasil, só na outra semana, contra a equipe do Corinthians, que o São Paulo também perdeu e precisa reverter o resultado. Sobre esse assunto do Ramos Rodrigues, o Dorival deu aquela desconversada, né, Dorival? É muito difícil fazer uma avaliação desse tipo. Por isso que nós temos que aguardar. Eu vou dar o tempo que seja necessário para que ele mesmo me posicione a respeito das suas condições. Eu acho que ele, mais do que ninguém, o conhece. E, em razão disso, nós temos que aguardar. Não vamos criar aqui expectativa nenhuma, porque carece de uma atenção um pouco maior. 7h26. Está aí, é claro, grandes jogos que movimentam esta semana também em competições internacionais. Vamos falar também sobre basquetebol. Aliás, você já está acostumado acompanhando todos os jogos da equipe do SESI Franca Basquetebol aqui na tela da TV, que mostra você. Mas alguns atletas tiveram uma experiência muito rica nos últimos meses, nas últimas semanas. Estou falando do Márcio e também do Reinan. Primeiro é o Márcio, que fala sobre a experiência que teve ao lado daqueles que fazem parte do elenco da seleção brasileira. E aí, Márcio? Foi um ótimo período aí, treino todos os dias, treinos na seleção são muito intensos, é coisa muito rápida, você tem que aprender muito rápido. E eu acho que estar no meio ali dos melhores jogadores do Brasil é uma coisa que sempre agrega, sempre te ajuda a melhorar. E eu posso dizer que nesses últimos 2 meses eu tive uma evolução muito mental, muito minha preparação, porque estar no meio dessas pessoas, desse desenvolvimento, me ajudou muito. Quem também teve essa experiência de estar com aqueles que um dia admirou e agora faz parte do elenco é o Reinan. E ele fala exatamente sobre isso, né? Sonhou um dia estar na seleção e agora está fazendo parte, treinando com aqueles que considerava ídolos. A seleção foi incrível estar lá do lado de vários caras assim que eu olhava na televisão. Estar junto com o Raulzinho, junto com o Gui Santos, junto com todo mundo. Foi uma experiência ótima para mim. E nos treinamentos, o Gustavo, o coach Linho também, sempre dando as dicas, sempre falando o que eu tinha que fazer. Então, eles me ajudaram bastante e pode ter certeza que eu estou melhor do que quando eu entrei lá. Muito bacana, né? Aqueles que fazem a alegria do torcedor francano, otimistas também, focados, né? Buscando aí sempre novos conhecimentos, mais experiência em busca de títulos. E a equipe francana volta às quadras na próxima sexta-feira contra a equipe de Araraquara. Lógico que você vai acompanhar todas as emoções aqui na tela da TV que mostra você com Marcos Rogério. 20h, sexta-feira, Araraquara e SESI Franca pelo estadual e cobertura completa da TV que mostra você. 7h28, nós vamos ficando por aqui, mas é claro que o compromisso já está marcado. Eu espero você amanhã, 19h, porque está na boca do povo, está na palma da mão. Uma ótima terça e até amanhã. Tchau! Chegar mais cedo em casa com mais segurança no trânsito é o que mais queremos. A Prefeitura está realizando obras por toda a cidade para você poder andar com mais tranquilidade e segurança. O trabalho de recape e manutenção do asfalto é constante e outras grandes obras estão acontecendo. A Avenida Sidney Romeu de Andrade está sendo toda pavimentada e também a duplicação das Avenidas Euclides Vieira e a Geralda Rocha. E é assim, com o trabalho, que a gente chega lá.
conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.